Gente, tudo bom com vocês? Para você que não me conhece, eu sou Luiz Gustavo. Bom, se você já é novo ou nova aqui no meu canal, já seja bem-vindo ou bem-vinda, tá bom? E roda a vinheta. Bom, gente, o vídeo de hoje vai ser um vídeo muito legal aqui no canal. Bom, gente, hoje eu vou para um parque aquático que, tipo assim, ele é muito bom, gente. Eu já fui lá uma vez e eu amei bastante. Curti muito, diverti. Hoje eu vou gravar muito, vou divertir também, né, gente? Bom, hoje eu vou no Parque Aquático Minas Beach e eu vou mostrar tudo pra vocês. Olha só, gente. Já tô arrumado, eu vou com essa camiseta aqui, né? Mas lá eu vou ficar sem blusa. E olha esse meu short novo. Né, eu acho que vocês gostaram? Eu achei ele bonito. É, bom, gente, mas então é isso, né? Eu tô pronto. Eu passei um protetor térmico no cabelo, porque é muito bom. É, e é isso, né, gente? Eu vou mostrar na hora que eu estiver saindo, ok? Bob! Tchau, minha vida! Fica com Deus, viu? Fica com Deus! Vai, gente! Entra! Entra, gente! Não! Uai! Eu não peguei a garrafinha, não? Não! Eu tô no Minas Beach! Thank you.
Bom, gente, infelizmente tudo que é bom um dia acaba, né? E tá na hora de eu ir embora.